Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura de som do coração. Tô até aqui com uma clave de sol aqui, coraçãozinho, aqui parece um sol. Mandar um beijo pra Shelly aí, que tem a lojinha com as bijus. 111 mensagens de amor do Alvorecer. Quem quiser comprar o oráculo, oraculos.alvore.serdavida@gmail.com. Tarô de Snoopy. Não existe para comprar, eu mandei imprimir. Classic Rock Tarô. Esqueci o nome desse aqui, mitológico. E Card Game Constelação Familiar. A gente vai ver um lado, vai ver outro, tá? E seja o que Deus quiser. Me deixe ir 1 quilo. Tá. Antes eu já tinha batido o olho aqui no fundo, assim onde você mora, me veio Cidade Negra. Onde você mora, onde você foi morar. Eu sei que eu fui embora, mas agora eu quero você de volta pra mim. De novo o Papa. Hierofante. Saiu nas outras 2 leituras que eu gravei. De ouros, 3 de copas. Ai, que dor no meu coração, Jesus amado. Ó, aqui a mesma lua, o mesmo sol. Pode ter a ver com eclipse. Estamos sob a mesma lua, sob o mesmo sol. 10 de ouros, o carro. 10 de espadas, tô escutando aquela... No fundo, 7 de paus. De corrida, né? Dez de paus. Acho que não vai caber todas as cartas aqui. 7 de copas. The Ragged Man, veio essa de lambuja. Rei de ouros. Nossa, a sensação que eu não vou conseguir interpretar nada dessa leitura. Os Enamorados, carta Coringa. What Lovers Do, Maroon 5. Everybody Get Down, e veio 4, hein? 3 de copas de novo, rei de paus. Fundo, as de copas e o cavaleiro de copas de lambuja aqui. Vento solar. Será que vai ter o flash solar por esses dias? Essa música não sai da minha cabeça. Tem uma, de novo essa música. Tem uma da Alcione, né? Ô, meu pai do céu, você me vira a cabeça? Quem que deu oi aqui? 7 de copas. E em cima do 10 de ouros. Tem alguém que sonha em ter uma família? Vento solar. Então, né, Cristiane? É o tema da semana. Sei que a Márcia também tem história dessa música. 4 de paus. Can buy me love. Agora me vem This Girl com this. Diz, você nunca vai comprar o meu amor. Ozzy Osbourne, a morte. Agora me veio Changes. Agora me veio Tina Turner. Ó, vai vir, veio. Aqui veio um monte, né? Olha, no fim ficou a Tina Turner, rainha de paus. Aqui quem é? 9 de ouros. Rainha de espadas. Show Must Go On. 4 de ouros. Tony Yomi. E Justiça. Pat Benatar. Tá, aqui eu vou ter que interpretar para os dois, né? Vamos tirar uma dessa aqui. Para essa pessoa. E essa. Ai, que dor no meu chakra cardíaco.
Tempo, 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 tempo. Um homem e medo. E aqui, justiça, uma mulher e peso. Quatro para cada um. Lembrando, tá, pessoal, que é só até novembro aí que a gente vai estar com o valor promocional de R$111, tá? Depois vai para 144. Ah, suas mãos. Eu estava estudando, estou estudando, confia em mim. Lembra de mim, Ivan Lins. Eu lembro de você soltando o cabelo. Eu sei que você é minha alma gêmea. Eu sei e sinto. Não é só saber. Eu tenho buscado informações sobre conexões de alma. Ah, esse seu beijo. Eu acredito em você. Fundo, eu sei e sinto que você é minha chama gêmea. Estamos falando de conexões de alma aqui. E é isso aí, né? Então, essa aqui é uma pessoa. Pessoa, Marina Lima. Essa aqui é outra pessoa. Tem gente que acha a própria mão feia. Tenta esconder a mão, não sei se rói unha. Mas a pessoa acha a sua mão bonita do mesmo jeito. Então, aqui é o seguinte, linha de cima é uma pessoa, linha de baixo outra pessoa. Nossa, como chama? Meu chakra da coroa parece que estão apertando. Alguns downloads aqui nessa leitura. O coração dessa pessoa é uma bagunça. Uma bagunça. Não sabe o que tem no coração. Ou o seu ou dos dois é uma zona. Até a mesa tá meio bagunçada aqui, né? Aqui, tá, gente? Você vai receber mensagem de uma pessoa. O Papa. Porque aqui ele tem um pergaminho e aqui é um centauro. E aqui me vem Quiron com uma energia meio virginiana. Tá aparecendo essa energia de virgem nas leituras. É interessante, porque agora a gente tá entrando num ciclo de escorpião, né? E essa pessoa, ela tá ensaiando para te falar que ela tinha questões de merecimento em relação a ser feliz no amor, tá? Aqui pode ser, inclusive, que as pessoas entraram em triângulos por conta de questões de merecimento, tá? Só que essa pessoa, ela tá cansada disso, 10 de paus. Ela tá cansada de se iludir, de que isso pode dar certo, esse triângulo ou esse relacionamento que ela entrou por falta de merecimento. Ela tá cansada da vida dela parada, estagnada em relação à vida financeira, inclusive. Aqui podem ter pessoas que mantiveram relacionamentos por conta de questões financeiras. Só que essa pessoa, ela tá cansada disso. Essa pessoa vai falar isso pra você, tá?
essa pessoa vai falar isso pra você, ou você vai falar isso pra pessoa, tá? Aqui, esse outro lado é alguém que já está com essa questão de merecimento muito mais bem trabalhada, 10 de ouros, e que sente que as coisas podem avançar na vida dela, porque ela, eu escutei, encerrou contratos kármicos, tá? Aqui essa pessoa, 10 de outubro, portal 1010 tem alguma coisa a ver com isso aqui. Essa pessoa aprendeu a pôr limites, a dizer chega, tá? Essa pessoa podia ter muitas dúvidas, os enamorados e a carta coringa, por estar num triângulo amoroso. Aqui eu vejo que 3 de copas em cima e embaixo, essa pessoa tinha muitas dúvidas em relação a ser feliz no amor. Aqui, pessoal, o som do coração seu e dessa outra pessoa tinham questões referentes a merecimento de felicidade no amor, tá? Essa pessoa aqui também tinha essas dúvidas. Aqui, essa linha podia ser uma pessoa que se relacionava com muitas pessoas, tá? Tem quase todos os personagens aqui do Snoopy. Tentando encontrar a pessoa certa, tentando encontrar o amor, quem inventou o amor, Legião Urbana. Aqui, essa linha podia ser uma pessoa que tinha muitos envolvimentos sexuais, o Rei de Paus. Uma pessoa muito defensiva também, porque aqui o Charlie Brown tá... Agora me vem Charlie Brown, Coldplay. Essa pessoa tá com o taco aqui atrás, né? Nossa, esquentou minha mão. Agora me veio Ink, Coldplay. Nossa, como esquentou. Essa pessoa podia se sentir um Charlie Brown, assim, meio derrotado na vida. Ink é tinta. Respostas, que essa pessoa podia escrever muitas coisas que ela não te mandou, tá? E aqui eu sinto que vocês vão meio conversar sobre essas expectativas frustradas que vocês tiveram no amor. Aqui o som do coração de vocês fala de pessoas que não acreditavam que podiam ser felizes no amor, tá? Uma muito por questões de merecimento, a outra por ficar em dúvida de com quem ia se relacionar, tá? As pessoas podiam aqui se enfiar em triângulos amorosos por questões de merecimento e de dúvidas, tá? Algumas em função de questões sexuais, outras em relação a questões financeiras, tá? Algumas se casaram aqui por conta disso, e isso vai ser conversado agora, tá? Essa pessoa aqui cansou de todo esse processo, essa pessoa já... Vocês dois cansaram desses conflitos familiares, conflitos entre pessoas que você confiava, e agora você quer esse as de copas, esse as de amor, né? Aqui essa pessoa finaliza todo esse ciclo, sabe? E aqui... Não, esse aqui é daqui. Aqui tinha muito peso em relação a uma mãe, a uma avó, a uma mulher, questões ligadas à justiça dos homens, divina. Aqui uma sensação de que eu era injustiçado, de que a balança pendia sempre para um outro lado que não era meu. A pessoa podia se sentir vitimizada, sabe? E agora ela sai desse contexto. E essa pessoa aqui muito preocupada com o tempo, tá? Com medo do tempo, com medo de ter envelhecido, com medo de não dar mais tempo. I won't give up, Jason Mraz. Lembra de mim, Ivan Lins? Essa pessoa aqui, mesmo que vocês não se conheçam, essa pessoa pode ter alguns flashbacks. I remember, Madonna.
sobre a mão de vocês, sobre cabelo de vocês, tá? Essa pessoa pode ter andado tanto estudando profissionalmente, como estudando você, tá? Para que você confie no que ela vai dizer para você. Aqui, essa pessoa de baixo buscou informações sobre conexões de alma para entender isso que acontecia com ela. Pode ter iniciado todo um processo acreditando que é alma gêmea e chegou à conclusão que é chama gêmea. Eu sinto que aqui as duas pessoas já sabem que tem um vínculo de alma. Essa pessoa, ela vai acreditar no que essa da linha de cima vai falar. E essa pessoa também, se não conhecer, já teve lembranças, insights, rememorações de vocês se beijando. Tá? Aqui é todo um processo de conquista de poder pessoal. E essa carta, ela tava bem... Ela amassou na onde eu guardei. Mas ela até que não estragou muito. Cavaleiro de Paus, David Gilmour. Aqui é todo um processo de conquista, de amor próprio, sabe? I'm Sailing, do Rod Stewart. E aqui, tá, gente, todo esse processo fazem com que vocês vejam o amor de maneira mais racional. Aqui é o rei e a rainha de espadas. É o Elvis Presley e o Fred Mercury. Vocês... Sabe aquilo que já apareceu em algumas leituras? De ter uma visão inteligente do amor, do casamento, das relações. 4 de paus. Porque agora... esse amor próprio, ele foi conquistado. 9 de ouros. Precisava ser vivido o 9 de ouros para que fosse vivido o 4 de paus. Tanto no sentido de estar solteiro, solteira, quanto no sentido de... Nossa, eu falei solteiro, solteira. Eu falei bonitinho. Normalmente a gente fala solteiro, né? Solteiro, solteira, solteiro, solteira. Essa pessoa quer falar tudo bonitinho, direitinho pra você. Pra poder estar numa união, né? Com amor inteligente. Então, finalizando apegos. 4 de ouros. Finalizando questões de justiça. Justiça dos homens terrena. Justiça kármica, tá? Apegos a vidas passadas, apego a mortes em outras vidas, tá? Tá tudo isso sendo finalizado e arrumado agora. Eu sinto muito isso, tá, gente? Tá todo um processo de organização reverberando aqui entre você e essa pessoa que você pensou. Mesmo que você não conheça essa pessoa nesta vida ainda, tudo tá sendo organizado, vamos dizer assim, tá? Então, quem quiser oráculo aí, olha na descrição do vídeo, no comentário fixado, as informações para vocês comprarem ainda com um preço promocional. Deixa um beijo a todos, para minha chama também, tchauzinho!